Rei, hey, lugar mais sussa pra upar. Vou tomar. 24, né? Bem sussinho. Claro, você tem que ter os. Até se não tiver os PA e tal. Bem sussa. Tomar é o tomar. Eu já tô 53. Tá bem vazio aqui até. Deixa eu botar pra cá. Eu tô quase fortinho, né? Eu quero 60. Os itens do gelo são até baratos. Isso aí que eu vou focar. Deixa eu vir pra cá. Nada pra fazer. Show de bola, eu chego aqui e empurro isso. Eu acho que essa distância é segura pra mim. Oh! Você... Ah, carai. Esqueci. Distância de 5, né? É pra manter a distância. Vai. O safadão. Bom, bom, bom. Eu posso jogar aqui. Será que eu vou jogar aqui? Que foda, a máquina também não desce tudo. Deixa ele vir. Ok. A gente joga pra cá. Bom daqui pra mim é que eu não tomo tanto dano, né? Acho que ele vai me bater. Eu tenho que começar a fazer as DGs. As DGs são chatinhas. Cadê um item? Não é raro eles dar item. Meu merda. Tem que jogar alguns recursos fora. As coisas de geleia. Não precisa guardar, não. Muita gente matou geleia. Mesmo que coisa mesmo, é isso aqui. Tem que me livrar. Não, a gente vai upar, né? Acho que eu vou.
Pegar esses de 30 mesmo. Ah, já sei o que eu vou fazer. Caraca. Eu tenho que ir lá na Feira Troll. Ver se a gente dropa alguma coisa. Mas eu não tenho tanto camas pra jogar assim, não. Mas acho que eu vou lá apostar. Estou me sentindo com sorte. Ele vai vir aqui, vai ficar na minha cara. Então corre pra cá. E agora ele não fica mais. Ai, que máquina chata. Duster. Agora. Gigi. Bom, agora eu posso usar essa capa, mas eu quero realmente. Caralho, 300 jeans, foda-se. Ente pra caralho. Ente pra caralho. Laleu. Opa, 50. 50 a gente pega, né? 50. Ah, não, demônio, agora fodeu. Eu ia jogar na roleta, mas o cara já ganhou. Caralho, cara. Caralho, eu sabia que a roleta ia dropar algo agora. Tá que pariu, cara. É de sacanagem. Na moral. Porra. Outplayed. Outplayed. Acho que ela vai me. Acho que eu vou tomar uma porradinha. Vou. Não. Massa, cara. Na verdade, o macete é você fugir do range dela de linha em 4 em 4. Fugir do range de linha de 4 em 4 tá safe. Quem não tem como ela te acertar. Porra. Babaquice, cara. Aqui. Vou ter que fazer isso aqui. Dá um chega pra lá. Que eu venho. Eu vou ter que vir pra cá. Aqui é 4, né? Não vai acertar, não. E aqui eu já dou um coladão e GG. Acho que fiz merda, hein? Ah! Legal. Opa, dois, volta. Dois. Ah, não. Eu nem. Ah, eu vou continuar aqui agora. Porra. Boladão. Boladão pesadão. Que sacanagem. Porra. Tava pronto pro drop ser meu, cara. Tava. Tudo pronto. Sabia que essa porra ia dropar da roleta. É foda. Falar nisso, cadê o episódio do Vai Ceia? Caralho, tô enrolando essa porra. Demais já. Dei mole. Cacete. Porra, tô distraído, sabia? Ele vai vir aqui, vou descer pra cá. Ou. Acho que eu fiz merda descendo pra cá, mas tá bom.
Porra, eu botei 300 e tô batendo menos. Qual é? Come on. Come on. Agora ele me irrita, hein? Vou fazer o rito aqui e jogo pra cá. Cara, que é foda que varia muito o hit, cacete. Acho que até dado pra eu fazer esse de andar um, mas tô com preguiça. Estou com preguiça. Os mobs de estrela também dão mais aspa. Aqui, em Otomai, né? Eu posso até fazer full sabedoria. Por exemplo, esse caracol aí não me pega. Demora mais pra matar, mas eu ganho mais esp, por exemplo. Eu ponho tipo 100 de sabedoria. Assim, não vai demorar tanto mais pra matar, porque eu já tô com 150 já. 150 é bastante coisa. Eu vou lá no banco rapidinho. Opa, deixa eu só não lembrar. Será que eu pego um desses? Que não, eles são bem chatos. Eu vou salvar a zap aqui e a gente dá uma olhada. Essa aqui eu sei que eu derrubo. Talvez. Tá, o nível 60 eu não resisto. 60 solo com estrelinha é bom demais. A ideia é. Eu vou lá no banco, vou destruir uns bagulho que eu não vou usar pra ganhar um pouquinho mais de espaço. Essa árvore ela tira um pouco de vida, então se cura, me bate, se cura um pouquinho. Eu tento sempre desviar da reta dela. Quando eu consigo, né? Vamos. Nível baixo. Tá, aqui até que tá um nível legal. Eu tô sem dinheiro aí. Tem que fazer dinheiro. Agora talvez. Não sei quantas pessoas vão jogar na roleta, mas talvez 4, 6 horas. Onde está drop? Só pode usar um tipo de coisa pro turno. Ok, tá valendo. Vou ficar pra cá que ele vem e eu bato. Vou manter sempre atrás da linha de 4. Aí. Bim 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 bim
Aqui seria. Ah! Aqui é a linha de 4. Ok. Eu poderia fazer o duplo, mas tem que andar pra caralho. E. Vamos vir pra cá. Aqui é a linha de 4. Ah. E aqui. O cara tá morrendo, né? Aqui ele não vai poder vir mesmo. E morreu. Nice. Olha, vai andar pra caralho. Aqui hoje eu não vou completar, não. Já dei uma falha. Vem me cercar aqui direitinho. Mas aí eu. Mas eu mato ele também. Que ele me cerque aqui? Tudo bem. A única coisa ruim é que eu não ganho camas, porque eles vêm bem pouquinho. Aí é ruim. O bom é que eu vou rápido, né? Demais. Na verdade. Ah, não vou conseguir atacar. Detesto quando o jogo buga assim. Não dá pra atacar um móvel, porque um móvel. Tá perto de onde sai. Ai, caralho. Vou ter que comprar o feitiço de fogo pra eu poder atacar daqui. Apesar que ele é close range, né? Eu vim aqui. Só vem, filhão. Eu podia ter descido aqui, né? Dei mole. Então, tudo bem. Tudo bem. No começo eu reclamava dele ficar bêbado. 9 turnos, mas. Quando você tem 5 de range. E 9 PA, até que é legal. Que legalzinho. Perfeito. Eita porra! Que misclick. Bonito. Tem até outros lugares que dá pra upar, mas aqui ganha pela velocidade. Aí não tem como competir. É muito rápido. Baixo. Ah, não, é passou, né? Aí me fudiu. É o passou. 3, 1, 2, 3. É, pode ver. Eita, eita, calculei mal pra caralho. Caralho, que erro de cálculo, hein? Matemática falha essa. Mas tá bom. Eu vou ter que. Cara, eu vou ter que subir, cara. Vai tomar cuidado pro outro não me atrapar. Vou tentar atrasar ele um pouco. Que eu jogo pra cá. 4 e já pra cá. Pra eles acharem que eu vou ficar
trapped aqui embaixo, mas ele vai me sair lá em cima, né, cara? Mas tá bom, tudo bem. Tudo bem. Toma. Necessário elimine mais um. Foda que ele tem resiste a fogo. Não vai dar pra fazer essa porra, não. No máximo eu consigo fazer isso aqui. Vai pegar lá em cima, certinho. Mas se esse camarada aqui morrer, eu posso ficar por aqui mesmo. É, isso que eu vou fazer. Vou dar um beitão aqui bonito. Vou dar um beitão. Bom, se ele me irritar através de dois muros. Deixa eu ver que tipo de muros a gente tá falando. É, vai ser muita putaria. Eu poderia subir lá em cima e dar uma enxertadinha nele, mas. Quero não. Ah! Eu posso irritar ele agora. É, até dava, mas. Não. Eu matava os dois no turno e. Ganhava mais 50%. Eu deveria ter feito isso. Ô, porra! Agora sim, dinheiro. Dois graninha. Agora tem que vender essas porra. Fiz besteira, hein? Tá, cara, assim aqui. Caralho, agora mandou de 50, foda-se. Cinquentinha. Nessa brincadeira eu tô upando. Tá aqui, eu vou deixar ele correr um pouco. Ah, maldito. Não, mas tá bom. Aqui deu bom. 600. Aqui deu bom. Só que ele vai ficar bem próximo. Acho que ele se cura só. Ele não tá ajudando, não. Tá morto já. Eu já tô. Ai! Eu já tô com a capa que me dá PA, mas ela tira um de alcance. Eu tô gostando de ter esse alcance. Tá, relíquia do crack. Ok. Eu não vou deixar esse vídeo tão longo, não. Eu acho que eu vou para Estrobola. Já tô mais cidade de Estrube. É Vila Máquina. Tem que ser a vila. Tem. Apesar que o Brackmar também é pertinho. Porra, Brackmar não. Não lembro de ter visto lojistas em Brackmar, não. É foda. Aqui na vila eu sei que tem. O pessoal que compra, vende. Estrube. Acho que eu vou pra vila mesmo. Ah, mas eu tinha que ter salvo. Foda-se. Mas daqui eu posso ir pra Trubola. E daqui eu vou lá no joalheiro vendo essas porra toda.
Depois vou no banco. E vendo os bagulho do banco. Destruir os itens. Ah, aqui tá cheio de item, cara. Cheio. Ah, deram um rapinho aqui. Ah, tá cheio de item. Ponta de flecha. Porra, tá bom. Caralho, valeu a pena, hein? De recurso aqui, o que que ela compra? Dez peles de larva verde. Dá pra vender alguns recursos no market, mas demora um pouquinho, né? Chave. Chave. Ah, chave é complicado vender chave. Pode precisar. Então eu não vendo. Vendo essas paradinhas aqui. Bom, o que eu vou fazer? Agora é a parte chata. Vou organizar o banco. Destruir o bagulho todo e tal. Dos recursos. Não consigo nem. Oh, nem destruir daqui. Mas deixa eu ver se eu jogar pra cá eu consigo destruir. Não. É, você é meio foda, hein? Deixa eu ver se eu tô com a mochila aqui. Vou botar a mochila. Esses bulbos, o caralho A4, eu posso vender. Agora tem muita coisa que dá pra destruir, entendeu? Deixa eu destruir a porra toda. Guardar só o que for. Só essas paradas de. De nível 40 a mais. Deixa aqui de lado pra se mais rápido. Ô, porra! Oi, caralho! Bom, vou tirar aqui.